Pronto, vamos embora. Vamos continuar aqui então. Deixa eu apresentar. E vamos lá, e vamos embora até a hora que der. Aê, nós paramos aqui na aula passada. Acho que eu não expliquei, eu não lembro de ter explicado. Acho que eu parei aqui para iniciar a explicação nesse ponto, né? Que é a diferença da lei e da norma. É muito comum em direito a gente, até por falar, né, confundir lei com norma, né? Alguns jornalistas até colocam a lei como norma, né? E é muito comum na imprensa usar termos muito genéricos que não tem tanta coisa. Então, eu vou deixar bem claro para vocês o que que é lei, o que que é norma, e nós vamos ver que a gente trabalha muito mais com lei do que com norma. Vamos lá. Norma. Norma é uma prescrição legal que pode ser escrita, pode não ser escrita. Uma norma é algo que a gente obedece, vamos dizer assim. É algo que a gente aceita, é algo que a gente faz, é algo que a gente aceita como correta. Por exemplo, a gente acredita na norma de que pegar fila é legal. E por isso eu pego fila. Ah, é norma? É uma norma social, a norma da sociedade, né? Então, esse é um exemplo que eu dou para vocês. Vocês veem como a norma é uma prescrição maior. A norma é algo muito maior. A lei não. A lei pega um trecho da norma que ela precisa positivar, que ela precisa deixar escrita, que ela precisa deixar ali marcada na sociedade, e pega aquela parte da norma e absorve para si. Então, uma lei, não, como uma lei não é só uma partezinha da norma, não vou fazer uma lei com um negocinho, o que que acaba sendo a lei? Um conjunto dessas normas. A lei acaba sendo um conjunto normativo. Tá? Então, toda vez que eu pensar na norma, eu tenho que pensar em algo assim, ó, eu sigo algo, né? Eu sigo algo amplo. A lei, ela abarca isso aí, essas coisas que ela precisa regular, e faz a norma. E a lei é a nossa fonte primeira do direito. A lei é a nossa fonte primordial do direito. É a fonte de onde emana todo o direito. Claro, nós vamos ver mais para frente, existem outras fontes de direito. Mas a lei é a principal fonte. É da lei que a gente tira todo o intuito de validade do país. Para vocês terem uma ideia, eu comentei, foi aula retrasada, numa das aulas passadas aí, sobre a questão da pirâmide keynesiana, que nós temos uma Constituição em cima de tudo. Então, olha só, a Constituição, que é uma lei, é ela quem regula toda a nossa vida. Nós não podemos fazer nada, e eu falo enquanto servidor público, que não esteja na Constituição. Enquanto particular, a gente pode fazer algo que ela não proíbe, tá? Porque se ela proibir, eu não posso. Mas, no fundo, nós seguimos o ditame dessa Constituição. Então, a lei é a fonte primária de todo o ordenamento, de toda a vida que nós temos, de tudo que a gente vive, é a parte mais solene e mais oficial de toda essa estrutura normativa que a gente vive. Alô? Bora! Ahá. Aí, a expressão norma é genérica, como eu falei, dela, várias espécies. A lei, o decreto, a sentença, o contrato, tudo isso aqui são normas. Tudo isso aqui possuem normas. Então, ela é muito genérica, a norma em si. Qual a origem dessas normas? Vamos lá. Eu tenho normas que são federais. São as normas que emanam do Congresso Nacional ou do Presidente da República. Ou então do
dos órgãos judiciários de controle que fazem parte da esfera federal. No entanto, nós temos que perceber duas coisas. Fazer um parêntese aqui. Deixa eu colocar aqui, quadro, cadê meu quadrinho branco? Vou colocar um quadro branco. Deixa eu pegar, ó, a caneta. Uma lei editada na Câmara dos Deputados. Opa. Na Câmara dos Deputados, no Senado Federal ou pelo Presidente da República. Essa lei, ela tem dois vieses. Ela pode ser uma lei federal e pode ser uma lei, opa, nacional. Qual a diferença entre federal e nacional, professor? Se federal eu estou falando assim e nacional eu estou falando assado. Federal, uma lei federal, ela serve à União, à Federação. A lei nacional, ela é do país. Como assim, professor? Vamos lá. Exemplo de lei federal. Lei 8.112/90. Para quem não sabe, esse aqui é o regime jurídico único dos servidores da União. Essa lei, ela só vale no âmbito da União. O município de Uberaba, para os servidores públicos de Uberaba, tem a lei de Uberaba. Tem a lei que é de Uberaba. Tá? Então, foi votada uma lei que é o estatuto que regula os servidores de Uberaba. Os servidores públicos de Uberaba, o professor da escola, o médico da UBS, os secretários, os servidores internos da prefeitura, todas essas pessoas, o pessoal da CODIUB, da CODAL, todas essas pessoas, eles não seguem a 8.120. Por quê? Ou 8.112, 8.120, 8.112. Por quê? Porque a 8.112 é a nossa lei. A 8.112 é a nossa lei, é a lei dos servidores federais. Tá vendo? É uma lei federal. É dos servidores federais. Nós servimos à federação, nós servimos à União. Então é uma lei só nossa. Em compensação, a lei. Opa, desculpa. Se não me engano, é de 91, mas ela tá sendo trocada. Nós já temos uma nova lei de licitações, e ela é nova mesmo, ela é do ano passado. Eu ainda não sei o número dela. Mas a 8, ah, barra 96, desculpa. Mas a 866/96, ela é a lei de licitações. O poder público no Brasil só pode contratar se for precedido de licitação. Só que quando eu falo poder público no Brasil, eu estou falando de todo o poder público. Eu estou falando de presidente, eu estou falando de Câmara dos Deputados, eu estou falando de Senado, eu estou falando de Supremo Tribunal Federal, eu estou falando do Superior Tribunal de Justiça, dos ministérios, das autarquias, mas também estou falando dos governadores, das assembleias legislativas, dos tribunais de justiça, também estou falando dos prefeitos, das câmaras de vereadores, eu estou falando de todo mundo. Então, a Lei 8666/96, ela é uma lei que serve para todo mundo. Ela é uma lei que serve para
toda a galera. Entendeu? Ela vale no país inteiro e todo mundo tem que seguir. Todo mundo. Enquanto a 8.112 é uma lei só que regula o âmbito nacional. Que legal. E pode ter uma lei meio a meio, professor? Pode. A lei. Borracha. A lei complementar. 101 a 121. 1, 2, 3. Gente, a dor tá grande, eu tô. Tá dando uns branquinhos aqui. Se não for isso aqui, depois eu corrijo. Lei complementar número 101/2001, que é a Lei de Responsabilidade Fiscal. A Lei de Responsabilidade Fiscal, ela tem comandos que servem para todos os entes, ela tem comandos que servem para todo mundo, independente de quem seja, independente de onde esteja, tá? Ela serve para todo mundo e tem uns pedaços que só servem para o ente federal. Então, tem algumas coisas que são estendidas para o país todo, mas tem algumas coisas que não. Tem algumas coisas. Acertei. Lei complementar 101. Beleza. Tô com dor, mas não tô tão ruim da cabeça, não. Tá? Ela tem uma parte dela que serve para os estados, municípios e para a União, e uma parte dela que serve só para a União. Professor, quem que fala isso? Se a lei não falar, o judiciário, quando provocado, olhando para o comando da lei, ele consegue falar: ó, isso aqui não cabe nos estados. Você está invadindo a competência dos estados. Ó, você está invadindo a competência dos municípios. Tá? Então, aqui, nessa lei meio a meio, que tem tanto dispositivos federais como dispositivos nacionais, é o Congresso, desculpa, é o Judiciário quem decide. Professor, dá um exemplo. Quem quiser printar aqui, printa. Não sei se vocês vão querer, tá feio pra caramba, né? Acho que é mais fácil anotar. Por quê? Porque eu vou passar uma borracha em tudo, que eu vou mostrar uma coisa para vocês. O que que aconteceu? É, a LRF, a nossa lei 101/2001, que até 2001 a gente não tinha nenhum pingo de responsabilidade fiscal, e é por isso que o país atravessou um período hiperinflacionário e estamos voltando a atravessar, porque apesar da gente ter a lei de responsabilidade fiscal há 20 anos ainda, nossos governantes não têm responsabilidade nenhuma fiscal, só querem gastar. Ela foi pega no seguinte: eu não lembro o artigo, é muita coisa para minha cabeça, eu não lembro, mas eu lembro o que ele fala e a história. Tem um artigo na LRF que fala que o ente público que atrasa salários, pode incorrer em crime de responsabilidade. Beleza, claro, você tem que pagar seus funcionários, você precisa bancar seus funcionários, é difícil. O primeiro município que deu um probleminha, porque não recebeu um repasse, deu uma enroscada, não pagou salário, foi no judiciário. E ó, tá complicado isso aqui, porque a gente arrecada pouco, né? Não é fácil, a vida é complicada, a gente depende de outras coisas, né? Não posso nem atrasar, é difícil tudo. E não vai para lá, vem para cá, vai para lá, vem para cá. Na discussão, chegou-se ao ponto de falar: tá bom. Existem municípios que realmente não têm condição. Como existem estados que não têm condição.
né, que a arrecadação é muito pequena, apesar do ICMS estadual ser o imposto que mais arrecada. Mas tudo bem, né? Não dá, não funciona, tá certo, tá ótimo. Mas eu não posso chegar e falar, ó, isso aqui para o município de Beraba é uma caneta. É uma caneta. Já para o município de Conceição das Alagoas, isso aqui é um lápis. Tá? Então, em Uberaba é caneta, em Conceição das Alagoas é um lápis. Eu posso falar isso. Eu não posso pegar um ditame e falar isso aqui vale para esse, mas isso aqui não vale para esse. O que que o Supremo preferiu falar? A LRF contém, contém dispositivos que são federais e que são nacionais. O artigo em questão, o artigo questionado, faz parte da parte federal da lei, não tendo alcance nacional. Pronto, acabou, morreu o governo de Minas, parece que foi esse mês ou mês passado, que conseguiu pagar os salários tranquilamente, em dia, sem parcelar, sem nada. Por quê? Porque lá atrás tirou-se estados e municípios da regra. Agora, se o governo federal faz isso, aí não tem como. Aí o governo federal ele está nessa regra, porque foi uma lei editada em âmbito nacional, em âmbito federal, né? E servindo para todo mundo, tá? Então, isso só vai acontecer com as normas federais. Por quê, professor? Porque nas normas estaduais, quando eu falo nas normas estaduais, ou eu não tenho esse negócio, a norma vale para o estado e para o estado. Né? E quando eu falo normas municipais, são normas que estão no município. Por que que o federal dá isso? Porque a nossa Constituição, ela inaugura uma coisa que chama Pacto Federativo. O que que é o Pacto Federativo, para a gente entender? Pacto Federativo é o seguinte: eu, presidente, ou eu, Constituição, sentei com presidente, governadores e prefeitos e falei o seguinte: se a gente não dividir responsabilidades, um vai ficar entrando no espaço do outro. E nós vamos ter coisas que dois fazem e coisas que ninguém faz. Podemos ter coisa que três fazem e alguma outra que ninguém faz. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos dividir o bolo. Nós vamos pegar o bolo e dividir essa responsabilidade sua, essa responsabilidade sua, essa responsabilidade sua. E aí, dividiu as responsabilidades. Por exemplo, o um exemplo mais fácil da gente chegar é o seguinte: educação. Educação. O nível básico, fundamental, nível fundamental, infantil e fundamental, entregou para o município. Por quê? Porque o município ele tem mais facilidade em enxergar quem são as crianças, em buscar essas crianças, em trazer essas crianças para a escola. É o município quem sabe quantas crianças que existem, onde elas estão. É o município quem tem um contato mais facilitado com as famílias. É o município quem tem um contato mais próximo de todos ali. Então, nós vamos pegar o ensino o infantil e o fundamental, vamos dar para o município. Resultado, é o município quem controla esse ensino, tá? Como resultado, é o município quem faz parte desse ensino, que é o ensino infantil e o ensino fundamental. Aí o governo fala, ó, Estado, você tem uma grande atuação no seu território, você tem condição de fazer algo no seu território, eu vou te dar o ensino médio. Por quê?
Porque aí você articula com o município e o município te entrega os estudantes. O município te entrega os meninos. Oh, depois traz uma água para mim, por favor. Obrigado. Entendeu? Então, para mim é muito fácil, para mim é muito cômodo eu segurar os meninos na cidade. Por quê? Porque a cidade está ali, a cidade sabe quem é, o município sabe quem são as crianças, beleza. Mas na hora que chega no nono ano, é muito tranquilo eu chegar para o Estado e falar: Estado, toma, eu trouxe até aqui, eu mapeei até aqui, agora eu deixo com você a responsabilidade. Então, os estados assumiram escolas de ensino médio. Aí algum de vocês vai falar para mim: mas professor, eu estudei numa escola estadual de ensino fundamental. Ou os mais velhinhos igual a gente, de primeiro grau. Aí eu vou falar para vocês: sim, claro, eu não falei que um não invade a competência do outro. Eu simplesmente falei para vocês que chega uma hora. Obrigado, Manu. Chega uma hora que você fala: ó, se eu invadir a competência do outro, eu estou gastando um dinheiro que eu poderia gastar com uma coisa minha. Tá? Então, por isso que dividiu. Aí, olhou para o Federal e falou: é, sobrou duas. Sobrou duas. Sobrou a o ensino técnico e sobrou o ensino superior. Como esses já estão totalmente descolados, como esses já estão totalmente adultos, eu vou deixar para você, federal. Por quê? Porque você não precisa ir lá buscar. Agora são eles que vão vir até você. Você não precisa ter contato lá. É eles que vão te buscar. São eles que vão vir até você. São eles que vão se caminhar até você. Então, o que que nós vamos fazer? Você fica com o ensino superior e com o ensino técnico. Professor, mas tem o EMG, não tem? Tem, o Estado quis, tem o EG também. O Estado quis, a UENG, o EG, quis, nada impede. Mas isso é atribuição federal. Alguns municípios têm? Tem, mas isso é atribuição federal. Isso não é atribuição municipal nem estadual. Que é uma outra coisa. E isso é uma coisa que gerou não. Até hoje gera uma discussão imensa, mas não tem um Dio Santo para explicar a verdade dos fatos. Que é o presidente da República reclamando aos quatro ventos que o Supremo proibiu ele de fazer as coisas. Onde está o erro da informação? Primeiro, o Supremo não pode proibir o presidente de nada. O Supremo só pode chegar ao presidente e falar: você tem que agir conforme as leis. E o mais importante, o que que o Supremo falou? O Supremo falou o seguinte: ó, senhor presidente, assim como estados e municípios, o senhor também tem que respeitar o pacto federativo. Sabe essa coisa aí que eu estou explicando para vocês agora, esse pacto? Pois é, o senhor tem que respeitar, senhor presidente. Não adianta, senhor presidente, o senhor querer abrir comércio na cidade de Uberaba. Porque a incumbência de abrir ou fechar comércio em Uberaba, de regular o horário de funcionamento do comércio em Uberaba, é da prefeitura de Uberaba. O presidente não sabe o que acontece em Uberaba. O presidente, às vezes, nem sabe que existe Água Comprida. Nem Conceição das Alagoas. Sabe do Uberaba por causa da ABCZ. Às vezes, nem noção tem que existe isso. Como que ele, presidente, quer mandar numa coisa que é claramente municipal? Não tem como. Sabe qual que é o único horário que o município não controla? Único que ficou colocado que não é o município quem controla. Esse horário, quem controla é o governo federal. Horário de bancos. Por quê? Porque os bancos funcionam todos no mesmo horário. Para não dar problema, para não dar. Se bem que isso valia muito bem antes da computação, hoje é tudo
eletrônico, não tem problema nenhum, né? Mas para não ter problema de banco aberto aqui, no outro lugar não tá, porque tem diferença de horário, ou o Beraba fala que banco abre das 10 às 3, o Berlândia fala que abre das 8 às 4, aí começa a quebradeira de banco aqui em Beraba, que não abre igual Berlândia. Para não ter esse quiprocó, para não ter esse problemão, a Constituição fez? O horário de banco é federal. É o Banco Central quem regula o horário dos bancos. O resto, quem manda é a cidade. Quem manda é a cidade. Se a prefeita quiser meter cerca na cidade toda e falar que só entra quem eu quiser, e isolar a cidade, eu não estou falando município, porque aí é direito de ir e vir, mas você pode fechar a cidade, falar agora aqui vai ter barreira em tudo quanto é lugar, e só entra se eu deixar. Pode? Uai, por que não? Ela que manda. Ela que manda, é a prefeita quem manda. Então, o grande problema dessa iniciativa, que é o que eu estou falando para vocês, dessa desinformação que eu estou falando para vocês, é esse. Por que que o Supremo não deixou o presidente agir? Porque o presidente queria usurpar competências que eram locais. Usurpar competências que eram de estados e municípios. Por exemplo, o Minas Consciente, que o Zema fez. Qual foi a ideia do Zema? Fazer um plano para que todo o estado seguisse uma certa norma e ele conseguisse controlar dentro do estado tudo o que estava acontecendo. E ele conseguisse ter uma ideia dentro do estado de tudo o que estava acontecendo. Exatamente o que manda as coisas dele. Ah, mas o Zema queria fechar o Uberaba. Não, ele não queria. Ele simplesmente colocou, ó, nós, do governo do estado, com reunião de secretários de saúde municipais, com todo mundo, achamos que, pelos números, a região tal está com problema. Mas, mesmo assim, deixou em aberto. Entra quem quer. Uberaba não entrou. A única fase obrigatória do Minas Consciente é a fase roxa, que é aquela fase tenebrosa. Faltou um passinho para chegar na fase preta, que é a fase de matar todo mundo, que aí eu acho que seria, com certeza, lockdown, daqueles lockdown fechados. Né? Mas mesmo assim, deixou em aberto. Participa quem quer. Quem não quiser, que siga a sua política. Por quê? Porque no Pacto Federativo a ideia é cada um no seu quadrado. Cada um se ocupa daquilo que está mais perto de você. Por isso que, apesar de a gente ter o SUS, Sistema Único de Saúde, quem administra as verbas do SUS a nível local é o município. O governo federal não põe um médico em nenhuma UBS. Ele cria as UBSs, ele cria as UPAs, ele faz a política de criação disso tudo, mas não põe um médicozinho. Às vezes aparelha tudo, beleza, aparelhar não tem problema, mas não põe um médicozinho lá. Por quê? Porque quem organiza a saúde local é o município. Hospitais regionais que atendem a região são do estado. Esses atendem a região. Então, qualquer problema que tem na região, vai para lá. Uma coisa que o Uberlândia criticava, nossa, e eu sei por quê. Eu passei 4 anos dentro da UFO, eu sei muito bem isso, eu convivi com isso. O pessoal criticava demais que as pessoas do monte de lugar do país vinham para ser tratada no hospital da UFO, que era um hospital de referência. Claro, o hospital é federal, pessoal, o hospital não é de Uberlândia, o hospital não é do Triângulo, o hospital é federal, é para todo mundo. Ele tem uma complexidade tão grande nos atendimentos que é para atender o país inteiro, para atender todo mundo tem problema. Não necessariamente o país inteiro, mas, por exemplo, uma pessoa de Catalão está com problema. Ela tem que socorrer em algum hospital que tem um nível bem complexo de atendimento. Ela olha, fala Uberlândia, 100 quilômetros. Goiânia, quase 300. Para onde o cara vai? Você acha que ela vai pegar o carro e vai para Goiânia? Não vai.
Vai sair de Catalão, vai vir para Uberlândia. Por quê? Porque ali está mais perto. E o hospital é federal. É para atender a todo mundo. É para atender a federação. E é essa a ideia que o governo teve realmente. Tanto que quase todas as capitais, quase ou todas, acho que todas as capitais do país, têm cursos de medicina com hospitais públicos, universitários, que atendem com uma gama de complexidade muito grande, muito maior que um hospital municipal, muito maior que um hospital regional. Por quê? Porque enquanto o hospital municipal, o hospital regional, o prefeito precisa contratar médicos de alta complexidade, o governador precisa comprar equipamentos de alta complexidade, uma faculdade de medicina tem que ter isso. A faculdade de medicina tem que ter todo mundo lá dentro. Tem que ter tudo. E só não é de ponta de última geração, porque infelizmente o governo não tem como investir em equipamentos desses. Mas alguns lugares têm. Então, na universidade, tem para tudo, tem tudo. Profissional de tudo lá, que é o que estuda numa medicina. Então, olha como é tudo bem bonitinho, bem redondinho. E é essa que é a ideia do Pacto Federativo. Entendeu? E é essa a ideia disso aqui que eu estou mostrando para vocês. Então, por isso que eu tenho que a lei federal, ou ela só vale para a União, ou ela vale para todo mundo. O restante, estados e municípios, é cada um no seu quadrado. Estados e municípios é pensando em seu quadrado. Vocês não vê, não vão ver uma lei da prefeita Elisa falando que a partir de hoje. Como falar? A partir de hoje, o Triângulo Sul só vai poder estudar nas escolas de Uberaba quem vier do Triângulo do Sul. Professor, mas ela está falando algo sobre Uberaba. Está falando algo que envolve todo o Triângulo Sul. E excluindo o Triângulo Norte, excluindo Igarapava, se é de Igarapava, você não pode vir mais, não, é só Triângulo Sul. Nossa, Ituverava, nossa, você vem aqui estudar? Vem mais não. Só Triângulo Sul. Pode. Ela não pode fazer isso. Por quê? Porque ela está usurpando uma competência que não é dela. Tá bom? Então, essa é a divisão das nossas normas: federais, estaduais e municipais. Federal divide em federal e nacional. Estaduais valem para o estado todo. Municipais valem para o município. E lembrando sempre, galera. Cada um no seu quadrado. Quando a gente for ver tributo, sexto período, né? Nem sei se vai ser comigo ou com outro, mas com quem que for, quando vocês forem ver tributos, vocês vão ver lá no direito, lá no, na legislação tributária, que a tributação também segue essa mesma norma. Existem tributos com cara nacional, existem tributos com cara estadual, existem tributos com cara municipal, e existem tributos com cara federal que nós demos para os estados, mas aí tudo beleza. Mas vocês vão ver que, novamente, a ideia é cada um no seu quadrado. A ideia é cada um ocupando o seu espaço. As normas, elas têm quatro tipos de efeito. Primeiro, são as normas imperativas, ou então chamadas de normas cogentes. São normas que não podem ser derrogadas pelas vontades das partes. O que é uma norma imperativa? Norma imperativa é uma norma que manda, é uma norma que ordena, é uma norma que coloca algo. Por exemplo, Código Brasileiro de Trânsito, a proibição para menor de 18 anos tirar carteira de habilitação. Não importa o que eu acho, o que eu não acho, não pode, ponto final. É uma coisa muito comum quando eu estou falando do Código Civil para os meninos do médio. Coisa que vocês vão ver no terceiro período. Olha que eu falo, vamos lá, artigo 3º do Código Civil, são absolutamente incapazes os menores de 16 anos. Artigo 4º, são relativamente incapazes
os menores de 16, os maiores de 16, menores de 18, né? Os ébrios habituais, os que não puderem exprimir sua vontade, os pródigos, esses aí são relativamente incapazes. E o artigo 5º, a menoridade cessa aos 18 anos. No entanto, os parágrafos do artigo 5º estão lá, condições que podem cessar antes, como, por exemplo, casamento. Você tem 16 anos, você casou, você vira maior. Como, por exemplo, emancipação. Os pais chegam e falam, quero emancipar meu filho. É, beleza? Então, a partir de agora, ele já é maior. Aí alguém sempre levanta a mão. Professor, que posso tirar a carteira de motorista? Não. Mas não sou maior? Não. Você é civilmente maior. Você tem, de acordo com a lei civil, qualificação, uma qualidade. Então, a partir de agora, você pode, por exemplo, fazer matrícula na escola por sua conta. Não precisa mais de seus pais assinarem. Esse é o efeito da maioridade civil. O Código de Trânsito segue a maioridade penal. Maioridade penal é 18 anos. Então, queridão, tá mandando, você não pode fazer nada. É o que eu estou falando. Não pode ser derrubada, não pode ser derrogada pelas partes. Não é. A parte chegar e falar, eu não quero, eu não gostei dessa lei, eu não vou respeitar porque eu não quero. Tá? Essa é imperativa. Ela manda. Ela dá um comando para a gente e esse comando deve ser seguido. Como comando de não atravesse no sinal vermelho. É um comando. Ela está mandando a gente. Existem normas que são proibitivas. O que que elas fazem? Elas vedam, elas proíbem a prática de alguns atos. Eu coloquei aqui uma das legal. Eu não posso transacionar herança de pessoa viva. Herança é para pessoa morta. Em vida, existe o Instituto da Doação. Mas a gente tem um monte de norma que nos proíbe de fazer as coisas. Entendeu? Por isso que eu falei para vocês. Nós, enquanto particulares, podemos fazer tudo aquilo que uma norma proibitiva não proíba. Não exista. Se não existir norma proibitiva acerca da minha atitude, eu posso fazer à vontade. Ah, é proibido entrar em locais fechados sem máscara. Cara, é proibido. Não adianta você querer falar, não adianta você falar que você já teve Covid, não adianta falar que você já ficou 50 anos internado com Covid, não adianta você falar que você tomou já 15 doses da vacina, você já tomou todas, você tomou duas da Corona, duas da AstraZeneca, duas da Pfizer, ainda tomou a Janssen por garantia. Cara, é proibido entrar. Sim, não vai entrar. Ponto final. Então, a norma proibitiva é aquela que impõe uma barreira para a gente. É aquela que me proíbe de fazer alguma coisa. Daquele ponto eu não posso passar. Existem normas que são facultativas. E aí, toma cuidado. Toma muito cuidado. A norma facultativa, ela não é uma lei, porque a lei é cogente. Mas existem normas que são facultativas no direito privado, por exemplo. Quer um deles? Agora, ter cartão de crédito. Ninguém é obrigado a ter cartão de crédito. Eu tenho, se eu quiser. Eu conheço gente que não tem e vive do mesmo jeito. Igualzinho os que têm. Ter celular. Tem quem quer. Ter rede social. Tem quem quer. Ninguém é obrigado a ter Instagram, Facebook, Twitter, canal no YouTube. Ninguém é obrigado. Tem quem quiser ter. Então, a norma facultativa, ela deixa bem claro aquilo que eu posso e que eu não posso. Alugar um imóvel. Aluga quem quiser. Quantas vezes a gente, eu preciso alugar um imóvel. Eu vou, entro, olho, olho. Não me interessou, vou embora. O cara fala, opa, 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 opa.
Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Como assim? Como assim? Eu não quero. Você me trouxe na imobiliária aqui para falar eu não quero? Você vai alugar esse aqui, ó. É esse aqui. Claro que não. Por quê? Porque é uma norma facultativa. Então, muitas normas no direito privado, elas são revestidas de caráter facultativo. Claro, a partir do momento em que eu aceitar as normas, aí eu estou dentro daquela norma, aí ela se torna imperativa, ela se torna obrigatória, ela se torna cogente, muitas vezes até punitivas. Mas eu só entrei porque eu quis, porque fez parte da minha vontade. Um contrato, a gente vê muito isso. Quando é que eu sei que existe um contrato? Contrato existe quando duas partes aceitam algo. Quando o A olha para o negócio do B e fala eu topo, o B olha para o negócio do A e fala eu topo. Vender um carro. Quando que eu vendo o carro? Quando a pessoa que quer comprar o meu carro olha e fala, me interessou, e eu que quero vender, vejo quanto ele quer me pagar, me interessou. Fechou? Fechou. Mas eu poderia falar, não, não vou vender para você, eu não vendo. Posso. Por quê? Porque vender o carro é uma norma facultativa. Eu posso vender, como posso não vender. Tem gente que tem Fusquinha 66 até hoje. É o primeiro carro que comprou e nunca vendeu. E ninguém vai obrigar essa pessoa a vender. Por quê? Porque vender um carro é uma norma facultativa, tá? Então, por isso que eu coloquei. Elas podem ser derrogadas pela vontade das partes. Se as partes não quiserem, não há problema algum, tá? E nós temos as normas punitivas. São as normas que determinam alguma punição. Então, as normas punitivas, elas precisam ter algo imperativo. E se eu não obedeço o que está no algo imperativo, eu sofro uma punição. Entendeu? Como assim? Norma imperativa. Não passe, não atravesse a rua quando o sinal estiver vermelho. Essa é a norma imperativa. Eu vou lá e um passo. E tinha radar. O que vai acontecer comigo? Norma punitiva. Eu não descumpri uma norma imperativa. Eu atropelei uma norma imperativa. Eu invadi a competência de uma norma imperativa. E por causa disso, eu vou ser punido. Eu vou sofrer as consequências de uma norma punitiva. Ah, então, são esses quatro efeitos de normas que nós temos, efeitos das normas que nós temos. Elas podem ser imperativas quando elas mandam, quando elas colocam algo imperativamente, quando elas colocam algo, alguma conduta que eu sou obrigado a fazer, ou que eu não sou, ou é não, que eu sou obrigado a fazer, que eu sou obrigado a observar. As normas punitivas, elas proíbem algo, ela fala, isso você não pode. Ah, mas não pode. Não pode. As normas facultativas, que são aquelas que dependem das vontades das partes, que eu posso aceitar ou não, depende da minha vontade. E as normas punitivas. Você transgrediu uma norma proibitiva, você transgrediu uma norma imperativa, você sofre as consequências de uma norma punitiva. Ah, então vamos lá. As normas de ordem pública são normas cogentes. Isso é tudo obrigatório, tá? Então, toda vez que vê uma norma de ordem pública, ela é obrigatória. Como eu falei para vocês, usar máscara em local fechado. Não adianta não querer, ela é obrigatória, tá? Já quando for de ordem privada, que também são chamadas de dispositivas, elas só vigoram enquanto tiver à vontade. A hora que não tiver mais, acabou. A hora que eu cansar de morar na casa, vai embora e acabou. Agora, preste atenção nesse exemplo que vocês nunca mais vão esquecer. Se vocês tivessem matriculados na Uniub e falassem, ah, vou embora,
Vou embora. Não trancou, não fez nada. É, vou embora. Deixa o saco. Embora. E some. Com um ano sumido. Foi de um ano. Volta, vai lá no Nube e fala: sabe o que é? Eu não sabia que precisava trancar. Sabia. Vocês me aceitam de volta? O que vocês acham que seria a resposta? Opa! Mim, claro. Oh, claro! Ah, ó! Quem te ama, vem, vambora, pode vir. Por quê? Porque o privado, para ele é bom ter. Às vezes as turmas até estão mais vazias, né? Ultimamente anda difícil pagar mensalidade. Não, vem, vambora. Faz isso no instituto que você vai ver. Na hora que você chega lá no CRCA, ou para aluna. Aluna do céu, eu esqueci de trancar, e agora? A aluna vai virar para você e vai falar: você fez o Enem? Então dançou. Mas e se eu tivesse feito o Enem, você fez pontuação suficiente para passar aqui? Então dançou. Por quê? Porque na pública, se você deixar, sua vaga é cancelada. Sua matrícula é cancelada. Isso é uma norma pública. Na particular, também deveria ser assim. Mas a particular, ela tem suas particularidades. Ela não vai deixar alguém que quer estudar lá, que já estudava, ela não vai deixar alguém: ah, não, vem cá, ó, é isso. Vem cá, vamos bater um papo aqui. Não, gente, isso a gente resolve. Isso a gente resolve fácil. Nós não podemos resolver fácil. A partir do momento em que você completou um semestre, tirando, lógico, em tempos de pandemia, que nós afrouxamos tudo, mas em tempos normais, você cursou um semestre, tomou pau por falta em todas as disciplinas porque você desapareceu, no outro sua matrícula está bloqueada. Aí você vai descobrir o que é, falando: não, meu querido, não, você perdeu a vaga. A vaga era sua, não é mais. Já era. Aí para voltar: Enem, Sisu. Ou torcer para a gente fazer uma seleção local, né? Seleção própria, que assim ainda tem mais uma chance. Caso contrário, Enem, Sisu. E não é também quando você quer voltar, não. Tá? Você voltar agora, nós estamos em agosto, né? Agora você não volta, não. Você vai voltar agora só no ano que vem. Tá? Desse jeito. Por quê? Porque as normas públicas, as normas de ordem pública, todas são obrigatórias, devem ser cumpridas. As privadas, não. Elas têm as suas particularidades, elas têm as suas nuances que elas podem ser pactuadas. Que você pode pactuar, que você pode conversar, que você pode acertar. Por exemplo, vamos pôr que eu aluguei um imóvel do Instituto Federal. E no contrato que eu assinei com o Instituto Federal, de 30 meses, estava escrito que eu ia pagar R$ 1.000 por mês, com aumento via IGPM. Meu contrato encerra amanhã, dia 31. Então vai girar o contrato, né? Meu contrato é de 30 meses, amanhã faz. É o 12º, então vai girar, vai ter o aumento. O IGPM é 31%. Meu aluguel vai subir para 1.310? Vai. Vai, tá no contrato. E não tem com quem você conversar, querido. Vai, você assinou, você aceitou o contrato, acabou. Contrato com o poder público, acabou. Não tem papo. Você aceitou? Eu aluguei do seu João um apartamento por 1.000. IGPM, 31%. 1.310. Eu vou lá no seu João e falo: seu João do céu. Não dou conta, seu João. Vou ter que entregar o apartamento. 31% é muito. Dá uma força, seu João. Ele fala: bom, 5%. A inflação deu 6%. 6%. 1.060. Eu pego só a inflação. Te ajuda? Eu falo: sim, vida que segue. E vamos embora. E acabou. Por quê? Porque num contrato privado eu tenho esse jeito de... Ai.
Eu tenho esse jeito de mexer com a norma, de sambar com a norma na ordem pública. Por isso que eu falei para vocês. Enquanto ente privado, eu na rua, eu correndo, eu no shopping, eu tomando minha Coca-Cola em algum lugar, eu, professor Antenor Roberto, eu, professor não, desculpa, eu, Antenor Roberto, sou um cidadão brasileiro e posso fazer tudo que a lei não me proíbe. No entanto, hoje, nesse momento, agora, eu, professor Antenor Roberto, professor do Instituto Federal, um servidor público da esfera federal, só posso fazer aquilo que a lei autoriza. E nada mais. Qual que é a diferença? Vamos imaginar que tomar água durante a aula. Tem alguma lei que proíbe? Então eu posso, normalmente. Vamos imaginar que dentro do serviço público existisse uma norma que liberasse, a gente tivesse escrito, está liberado o consumo de suco de laranja durante a aula. Vocês sabem que só por estar escrito isso, eu não poderia tomar água, eu teria que tomar suco de laranja? Por quê? Porque a gente só pode fazer aquilo que a lei orienta, aquilo que a lei permite. E a lei foi muito clara, está liberado tomar suco de laranja. Liberou água? Não, não liberou, não está escrito. Não está escrito? Não, então não está liberado. Você vai tomar suco de laranja. Mas eu trouxe água. Dançou, queridão. Dançou. Quando a sua aula acabar, aí você estiver no intervalo, naquele intervalo que você não está dando aula, você pode tomar água. Agora, durante a aula, é claro, a lei é clara, está liberado o consumo de suco de laranja. Não está escrito, está liberado o consumo de água. Ah, está liberado o consumo de suco de laranja e café. Eu quero tomar água. Não vai tomar. Ou você toma suco de laranja, você toma café. A lei foi muito clara. A ordem, a norma que veio de onde quer que venha, que possa orientar isso, está orientando. Você só pode tomar isso. Se você pudesse tomar água, a gente falava, você pode tomar água. A gente não falou, então acabou, você não vai tomar água. E quando a norma é omissa? Por exemplo, não tem nada escrito. Não tem nada que me fala que eu posso tomar água durante a aula. Então eu não posso tomar nem água, nem suco, nem nada? Não. Quando a norma for omissa e ela não causar problema nenhum à ordem pública, eu posso complementar. Diferente, por exemplo, se eu estivesse tomando uma IPA, uma Baden-Baden IPA. Aí nós estamos falando de outra coisa. Eu estou consumindo uma bebida alcoólica, um John Walker Blue. Claro, para dar aula para vocês tem que ser com Blue. Turma chique, mas é chique. Então, vamos imaginar que eu tivesse. Aí é um absurdo, aí é errado. Totalmente errado. Água não. Água não tem problema, não é nenhuma conduta reprovada. Não, posso tomar normalmente. Sempre lembrando, a ordem pública, ela é cogente, ela é imperativa. A ordem pública, ela deve ser seguida sob pena de ordens punitivas. A ordem privada, não. A ordem privada, a gente faz. A ordem privada é a gente que faz. Desde que minha conduta não seja proibida em lei, eu posso ter a minha determinada conduta. Galera, eu tô com bastante dor. Nós vamos entrar num negócio legal agora e eu vou deixar para próxima aula. Eu vou deixar para nossa aula de sábado, que eu quero ver se eu gravo a aula no sábado, né? Eu poderia usar um texto ou poderia eu gravar. Eu estou achando que eu vou gravar a aula, é melhor. Quem não colocou presente, coloca presente, por favor, tá? Para a gente ter aqui.
Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta. Vamos ver aqui, que se tiver, eu já respondo para vocês. Lucas, estressa não, querido. A hora que vocês chegam. Eu entendo tudo isso que vocês passam, né? Eu entendo todo esse problema, por isso que eu tento deixar a aula com muito exemplo, para que vocês peguem ela, para que vocês percebam as coisas para vocês, para que vocês entendam o que acontece com vocês, para não ficar aquela coisa abstrata demais, né? Então, eu entendo todos vocês, entendo a luta que é vocês. Professor, explica sobre o decreto e lei quanto ao uso de máscara. Tá bom, vamos lá. Por que que a prefeita fez um decreto e não uma lei? Para fazer uma lei, que nós vamos ver na aula que vem, ela deveria elaborar essa lei, mandar para a Câmara dos Vereadores, e a Câmara dos Vereadores pegar e aprovar essa lei, com todo o trâmite legislativo. Só que aí ela, a prefeita, resolveu mudar a lei. Ela resolveu mudar. Por quê? Porque a lei do jeito que ela colocou não está legal. Então eu quero mudar a lei. O que que ela teria que fazer? Vocês vão ver. Uma lei nova, mandar para a Câmara dos Vereadores, que novamente, leria, votaria. No tempo que você perde com isso, às vezes você descontrola uma situação de calamidade. Como nós estávamos numa situação calamitosa, isso é, nós estávamos passando por um período de calamidade. A Constituição Federal autoriza que Câmara dos Deputados, Senado Federal, isso é o nosso Congresso, Assembleias Legislativas e Câmaras Municipais deem a opção para o comandante, para o chefe do Executivo, presidente, governador, prefeito, para que eles governem por decreto na aquele período sobre aquele tema. E o decreto passa a ter força de lei. Ele não é uma lei, ele tem força de lei. Ele obriga como as leis obrigam, mas ele não é uma lei. Resultado: foi o que a Câmara dos Vereadores fez, autorizou a prefeita a emitir decretos regulamentando o que acontece durante a pandemia, e nós somos obrigados a usar. Por quê? Porque o decreto da prefeita tem força de lei. É como se lei fosse. Ele é igualzinho uma lei, tá? Ele é idêntico a uma lei. Então, por isso que a gente segue, tá? Exatamente por causa disso que a gente segue. Porque ele tem força de lei. Mas, professor, mas não teria que ser uma lei? Não. Não teria por causa disso que eu estou falando. Se fosse uma lei, toda tramitação ia ser terrível, ia ser demorada, ia ser enrolada, ia ser um saco a tramitação. Então, o que é o mais fácil? O mais fácil é eu pegar e falar: ó, prefeita, para a gente não fazer todos os negócios, vamos fazer o seguinte: a senhora vai lá, governa por decreto. Só sobre Covid. Se tiver qualquer linha a mais do Covid, nós vamos cancelar, porque não pode. A senhora fala só sobre Covid, exclusivamente sobre Covid. E aí só pode fazer por decreto. Por isso que a gente é obrigado a seguir, né? Porque ela é um decreto com força de lei, ela tem digamos assim, essa facilidade para escrever, né, para trabalhar com um decreto com força de lei, e pronto, e a gente segue, tá? E isso vai até quando? Com certeza, o poder público, com certeza, a Câmara dos Vereadores deu para ela até o final do tempo de pandemia. Quem está colocando, se nós estamos num esquema emergencial de pandemia, quem está colocando é o governo federal, é ele quem anota. Lembra que eu falei, ele que manda no país. Então, não pode Uberaba estar em pandemia e Uberlândia não. Não pode Minas estar em pandemia e São Paulo não. É um absurdo isso. Afinal, pandemia é uma doença
que tem foge das nossas fronteiras, senão seria só uma epidemia local, né? Então, não seria nem a prefeita, nem o governador que fala. Quem fala que nós estamos numa pandemia é o governo federal. E vale até 31 de dezembro, que é até 31 de dezembro, que é o último decreto sobre pandemia no governo. Então, até dia 31 de dezembro, nós estamos oficialmente na pandemia. Se o governo, em 1º de janeiro, falar, ó, acabou a pandemia, ponto final, aí cada um vai se virando com a sua epidemia, tá? E eu imagino que foi dado para ela a faculdade de governar por decreto até o final da pandemia. Entendeu? Certinho, Matheus? Era isso que você queria? Então, essa que é a diferença. Ah. Não. Matheus, olha só. Entendi o que você quis dizer. Ó. Quando você tem uma lei na sua cidade que fala que o uso de máscara é proibido, para a prefeita poder fazer isso, ela precisa de uma autorização da Câmara dos Vereadores, que autoriza ela a suspender a lei, ou então revogar a lei, para aí ela poder colocar o decreto. O decreto tem força de lei, mas ele não pode ser contra uma lei já vigente. Ele não pode contrariar a ordem vigente. Por mais que ela queira, ela não pode. Tudo que ela tem que fazer tem que estar lastreado em todas as leis que existem. Porque apesar de ter força de lei, ser como uma lei é, o decreto não é uma lei. Então, o decreto não pode invadir a competência da lei. Um decreto não pode revogar uma lei. Por mais que nós estamos uma situação excepcional, as únicas situações excepcionais do Brasil são estado de defesa e estado de sítio. Só. Está lá na Constituição. Fora isso, qualquer outro estado é um estado calamitoso, transitório, onde a organização jurídica deve ser mantida. Então, não é porque nós estamos numa pandemia que ela vai editar um decreto que vai. Aqui tem força de lei e vai valer como uma lei. É lógico que não, é óbvio que não. Tá? Então, se existisse isso, como você colocou, uma lei que, ó, autoriza você a transitar sem máscara, ela precisaria derrubar essa lei para poder falar, ó, a partir de agora não pode mais transitar sem máscara. Porque senão seria um decreto revogando uma lei, o que é um absurdo no nosso ordenamento jurídico. Tá? Lembra aquilo que eu falei? Constituição, leis, decretos e regulamentos. O decreto está embaixo da lei. Ele não pode, em hipótese alguma, cancelar uma lei. Do mesmo jeito que uma lei não cancela a Constituição. Seria um decreto ilegal. E pronto, naquele artigo ilegal e acabou. Tá bom? Então ela não poderia invadir. Ela pode colocar o decreto, mas ela não pode invadir quando tem uma outra norma super, é anterior a ela. Ela não pode fazer isso. Ela teria que revogar essa norma para poder colocar a dela. Certinho? Tem mais alguma coisa? Se tiver, coloca aí que eu já te falo também agora. Pode mandar aí que eu já te ajudo agora. Então tá bom. Valeu, galera. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Deixa eu parar a gravação. Muito obrigado por todos.